Bom, galera, acabei de receber que passou exatamente 30 dias para me receber o monitor de volta da AOC. Recebi ele hoje, estava no plástico, assim, que ainda não tirei. Vou olhar se veio. Se realmente. Ó, rapaz, disse que era só eu puxar. Tá, ó, tô puxando. Vem com essa película aqui, ó. Tirei a película toda. Não sei se vocês estão notando, mas eu tô achando a imagem meia cinza. Vamos ver quantos restos tá aqui. Ó, um dead pixel aqui, ó. Aqui, ó. Não tinha, eu vou olhar depois. Ele tinha visto. E a imagem, ó. Tá meio que chuviscando. Vamos olhar 144 Hz. Oh, Dead Pixel permanece. Mas a faixa realmente sumiu. Ele ficava uma faixa aqui. Eu vou testar aqui no Paint. Vou botar umas cores aqui diferentes. Ó, tô vendo dois Dead Pixels, ó. Que outra. Minha câmera é ruim, galera. Fica difícil vocês verem. Mas estão vendo aqui, ó. Ó, tem uma. Ó, um Dead Pixel. Dois Dead Pixel. Ó. Um aqui, ó. Outra aqui, ó. Outra aqui em cima. Então, ó. Tem, ó. Um ali em cima. Aí eu desço aqui, ó. Tem mais outro aqui. Outro aqui. Tem outro aqui, ó. No meio. E tem mais um aqui embaixo. Ó. Tem um, dois, três, quatro, cinco Dead Pixel. Seis aqui, ó, no canto. Seis Dead Pixel. Aí eu gastei exatamente R$ 90 para mim ir e voltar lá, porque eu fui e voltei 4 vezes e vou ter que voltar lá de novo, porque eu não vou ficar com o produto desse jeito. Tá com exatamente. E tipo, não é mancha não, galera. Ó, não é mancha, não sai. Dead pixel mesmo. Aí tem outro aqui, ó. Ó, meu dedo aqui. Vendo? Tem um aqui e outro ali, ó. Ó, porque minha câmera é bem ruim, galera. O celular é. Ó, tem outro aqui embaixo.
Aí tem mais um aqui em cima. Tem mais um ali, ó. Tem mais um aqui, ó. Tem exato, ó. Um, dois, três, quatro, cinco dead pigs. É, galera, o negócio tá feio, hein? Eu esperei 30 dias pra receber isso aqui. Cinco não. Tem outro aqui em cima. Tô vendo aqui agora. Mais um aqui em cima. São seis dead pigs. Ó. Tão vendo? Seis dead pigs, galera.